Olá, meus queridos e queridas leitoras do livro Romeu, Guarani e Julieta Capuleto, de minha autoria, publicado pela Editora do Brasil. Vamos falar sobre esse livro muito especial, responder algumas perguntas que costumo me fazer quando eu falo sobre esse livro, para que a gente possa contextualizar um pouquinho mais o que me levou a reinventar essa clássica história do William Shakespeare para a nossa realidade brasileira. Então, a primeira pergunta que sempre me aparece com esse livro é o que que me motivou a escrever o livro Romeu, Guarani e Julieta Capuleto. Lembrando que este livro não é somente uma recriação da clássica obra shakespeariana, ele é um mergulho na própria realidade brasileira, é uma reinvenção do universo shakespeariano. Eu uso o enredo da clássica história dos filhos de casais de famílias inimigas que não podem se apaixonar, se apaixonam para falar da realidade brasileira. Então, o meu interesse com esse livro é que o jovem leitor tenha acesso às questões das terras indígenas. Nós não podemos mais tratar a questão das terras indígenas como sendo uma coisa que não existe mais. Há um problema seríssimo no Brasil, um problema social muito grande, que fala sobre a invasão das terras indígenas por atividades não tradicionais, evidentemente como a pecuária, como a mineração e outras tantas invasões às terras indígenas. E vale lembrar que o que mantém hoje a nossa floresta em pé é, em grande parte, o trabalho das comunidades indígenas. Então foi essa vontade de falar sobre esse problema social brasileiro. Por que colocar o Romeu como um cantor de rap e a Julieta como uma grande fã de música sertaneja? Logo no, nos primeiros momentos, quando eu comecei a escrever essa história, eu não queria reproduzir o que vem sendo feito com Romeu e Julieta há mais de 400 anos. Vocês sabem que Romeu e Julieta foi uma história escrita por um autor, olha ele aqui, ó, que bonitinho, chamado William Shakespeare. Querem ver de novo? Ele é muito fofo, né? William Shakespeare morreu no ano de 1616, e passados 400 anos da morte desse grande autor inglês, ainda em vários lugares do mundo as pessoas falam sobre Romeu e Julieta, encenam Romeu e Julieta na música, na dança, no teatro, até mesmo no cinema. Uma história muito bonita, mas o meu interesse foi reinventar isso para a realidade brasileira. Então eu fiz o Romeu como sendo filha do cacique do assentamento e a Julieta filha do fazendeiro. Vocês sabem disso. Filha do fazendeiro que está brigando juridicamente com essa comunidade guarani assentada que está reivindicando o uso das suas terras tradicionais. Só que aí eu precisava de elementos para deixar a história mais atrativa aos jovens e mais real. Então, hoje o movimento do hip hop é muito presente no Brasil inteiro, é um movimento que nasce em São Paulo. Então, eu coloquei o Romeu como sendo guarani. Por quê? Vocês observaram que a história eu misturo tanto a prosa quanto o verso. A minha divisão foi bem clara. Se vocês lerem agora com esse novo olhar no que eu vou falar, vai ficar mais interessante. Todo o livro é escrito em prosa, mas o encontro amoroso do Romeu e da Julieta é em verso. Você sabe fazer rima do seu beijo, eu quero um clima. Então gosta de rimar, eu prefiro te beijar com rima, mas sem beijo. Então eu misturo. Quando eles falam a parte amorosa, e aí há metáforas muito bonitas, que são realmente recriações e inspirações dos poemas do Shakespeare, eu uso essa mistura. Porque isso foi uma coisa que o Shakespeare fazia. Na história original, o Romeu, quando entra de penetra na casa da Julieta, ele está de máscara, ele tira a máscara, no nosso caso ele tira o chapéu de cowboy, porque o show é de um cantor sertanejo, e ele fala em soneto para Julieta. No meu caso, eu fiz, na maioria das vezes, quadras, uma forma de poesia um pouco mais solta para mostrar esse encontro. Então, o objetivo de trazer o rap e a música sertaneja, como muito presentes na história do livro, é para mostrar que é uma história contemporânea brasileira. Por que Guarani? Também me pergunto muito por que que o Romeu ele é Guarani e não de qualquer outro grupo indígena? Porque Guarani é um grupo muito grande, muito presente no Brasil todo, em muitos países latinos, que eu acho que, não diria que representa, mas há uma grande parcela significativa de povos Guarani espalhado pelo Brasil todo. Então é um grupo muito conhecido, então foi por isso que eu usei
Guarani, não qualquer outro, nada além disso. Também me perguntam onde passa a história, meus amigos. Eu não digo se é no Mato Grosso, se é no Acre, porque na verdade o problema da invasão de terras indígenas é nacional. Vocês pegarem os mapas que tem na internet, por exemplo, do Instituto Socioambiental, vocês vão ver como as terras indígenas por todo o Brasil estão sofrendo com a exploração da mineração, da pecuária, da madeireira. Então eu amplio, eu deixo genérico, porque representa um problema social brasileiro e não de um determinado local. Por que William Shakespeare? Já que eu queria falar sobre a questão das terras indígenas, por que William Shakespeare? Meus amigos, eu realmente me perguntam sempre qual dos autores que você mais gosta. Um deles é o William Shakespeare. Realmente eu gosto muito desse autor inglês, que morreu em 1616, e ele escreveu Romeu e Julieta, uma história que se passa em Verona, na Itália. Como eu disse, há muito tempo eu sempre tive uma fascinação pela parte poética de Romeu e Julieta. Realmente, as metáforas que estão nos versos do Shakespeare original são muito bonitos. Então, eu queria trazer essa poesia, porque, claro, o livro fala de um conflito social, a questão das terras indígenas, um fazendeiro que briga com uma comunidade guarani assentada na sua fazenda. Esse é um conflito social. Mas eu vi a possibilidade de, usando a história do Shakespeare, de colocar poesia. E aí vocês adoram, porque, convenhamos, os poemas que eu reinventei do Shakespeare são muito bonitos. Eu coloquei toda a poesia shakespeariana da nossa forma brasileira. Por exemplo, quando a Julieta fala na varanda: Romeu, com a sua presença, vou abrir meu coração. Ter você apaixonado, dando rimas à paixão, até as flores do jardim tremem com tanta emoção. Meu Romeu, qual é a palavra que o nosso amor explica? Quanto mais amor eu dou, muito mais amor me fica. Isso é poesia muito bonita. Essa metáfora vem do Shakespeare, eu reinventei. Ou seja, eu trago para vocês um livro contemporâneo, um livro juvenil, que busca um suporte na história tradicional do Shakespeare. Primeiro, para que vocês possam um dia ter o interesse em conhecer a obra original e fazer uma comparação com o que eu fiz. Eu não fui 100% fiel à obra. Chegou em algum momento que eu falei: Shakespeare, me desculpa, mas essa história é minha. Eu estou usando os seus personagens. Muitas vezes eu uso o mesmo nome do Teobaldo, que é o primo da Julieta. Eu uso o mesmo nome, mas eu fiz uma história para nossa realidade. Então eu entrego para vocês o livro Romeu, Guarani e Julieta Capuleto. Espero que essa minha fala tenha dado uma abertura um pouco maior. E continuem lendo, meus amigos. Continuem lendo. Façam um gesto consciente. Dê um livro de presente, tá bom? Um super beijo para vocês, cheio de poesia, cheio de alegria, cheio de literatura. E até a próxima. Até mais.